Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como está utilizando o Chromecast do Google TV diretamente na sua Smart TV, beleza? Seja ela qual for, você vai poder estar utilizando e deixar sua TV Smart, exatamente isso, rapaziada. Ah, Albert, como assim eu vou deixar minha TV Smart? Me conta um pouco dessa história. Recentemente falei sobre esse aparelhozinho aqui, ó. Eu falei sobre esse carinha aqui. Esse carinha aqui vai transformar sua TV de tubo numa TV Smart, tá? Como assim, Ruben? Então, se você quer conhecer mais sobre esse carinha aqui e tudo mais, clica nesse cardzinho que tá passando aqui em cima agora mesmo e vai conhecer um pouco sobre ele, tá? Nesse vídeo aqui é de instalação, ou seja, eu vou estar utilizando ele diretamente na minha TV e vou transformar ela numa TV Smart, ou seja, um Smart com Android TV, tá certo? Tá interessado, né? Quer aprender? Então, vem comigo! Salve rapaziada, beleza? Meu nome é Ruben Alves, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Então rapaziada, esse vídeo aqui é mais de mão na massa, tá? Então vou estar colocando, vou estar instalando diretamente na TV e vou estar configurando pra gente poder estar utilizando aí os recursos Smart desse carinha aqui para transformar uma TV, que é uma TV simples, numa Smart TV Android, tá certo? Então, o que é que eu preciso fazer? Veja só, aqui é a entrada HDMI dela, tá? Ou seja, ela é conectada aqui, ó, observe que o cabo dele é bem grandão, tá? Então, tá ótimo. O que é que eu preciso fazer antes de tudo? Esse cabozinho aqui, ele vai ser conectado aqui, ó, na entrada USB daqui, ó, tá? Ó, você vai conectá-lo e pronto, tá? E esse cabo aqui, é USB, eu posso conectar na entrada USB da minha TV, Rubem? Não, você não pode. Tem que ser nesse carinha aqui, tá? Tá aqui, então beleza. Só que a minha tomada não tem esse tipo de encaixe, tá? Então eu tenho um adaptador que eu vou mostrar aqui a vocês, na qual eu vou utilizar para poder estar ligando ele na tomada, tá certo? Pronto, eu achei esse carinha aqui, ó. Esse carinha aqui tava perdido aqui, então vou estar utilizando ele. Ele é desse jeito aqui, ó, tá? Então eu vou, ó, simplesmente conectá-lo aqui, tá? Ó, conectei e vou plugar diretamente na tomada e vou ligar aqui na minha TV, tá certo? Então vamos nessa. Então, o que é que você precisa fazer? Você precisa conectar, primeiramente, antes de tudo, tá? O Chromecast na entrada do HDMI, tá? Como aqui vocês estão vendo. E, claro, conectar o cabo da alimentação na tomada lá, na fonte de energia, tá certo? Para poder fazer funcionar. É só isso e vamos para a TV. Então, rapaziada, já estou com a minha Android TV aqui. Calma, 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 que não é o Chromecast, tá? É a minha TV normal, tá, rapaziada? Calma aí, tá? Lembrando que se você quiser deixar sua TV igualzinha a minha, clica nesse cardzinho aqui em cima agora mesmo e vai aprender como deixar ela igualzinha a minha, tá certo? Então, essa aqui não é o Chromecast ainda, tá? Essa aqui é só a interface da minha TV normal. Bom, eu estou com o controle aqui, tá? O do Chromecast do Google TV, tá certo? Eu vou arrastar aqui para baixo, ó. Você arrasta assim para baixo e você abre, tá certo? E vou colocar as pilhas que veio nela, tá certo? Então, só um momento. Pronto, rapaziada, já coloquei e já acendeu uma luzinha aqui, ó. Tá aceso, então tá tudo certo, beleza? Opa, encaixei, vai encaixado. Mas vou encaixar já já, tá aceso, tá certo? Então, pra gente acessar o nosso Chromecast, o que é que a gente precisa fazer? Você precisa clicar aqui, tá? Ou ir nessa opçãozinha aqui, ó. Opa, passei dessa internet. Ou é nessa opção aqui, ó. Você pode vir aqui, tá? Aqui, opa, aqui, nesse botão, ou aqui, tá certo? Você clicando em ambos, você vai clicar aqui, ó, em HDMI 1, tá certo? Vou clicar nele e automaticamente já vai diretamente lá pro meu Chromecast. Bom, já começou aqui já soou até a musiquinha, vou até aumentar aqui, tá certo? Ele tá me pedindo pra, ó, sair uma luzinha aqui, ó, tá certo? Ele me pediu pra arear o controle na TV, tá certo? Então, eu vou apertar os dois. Apertei, onde já tá pareando na TV, ó, já soou a musiquinha e já está pareado na minha TV, tá certo? Agora, ele tá me perguntando qual é o idioma que eu vou querer utilizar, tá? Você com controle, você vai procurar por Português Brasil. Rapaziada, o processo de iniciação assim, como está usando pela primeira vez, é a mesma coisa de um celular. Você coloca seu e-mail ou faz tudo pelo Google Home, tá certo? Vou clicar aqui. Tá? E aí ele tá me perguntando, ó, configurar com app Google Home, tá certo? Ó, para começar, faça o download do app Google Home e abra no smartphone. Faça a leitura do QR Code quando isso for solicitado, tá certo? Ou seja, a gente vai pegar agora nosso celular, tá? Então, rapaziada, já estou aqui com o meu celular, tá? E lembrando que eu tenho um aplicativo instalado, que é o Google Home. Você vai clicar aqui no Google Home, tá?
E automaticamente ele já localizou ali, ó, algum dispositivo na nuvem. Na nuvem não, né? Na rede, né? Ou seja, já estou aqui, vou clicar em configurar Chromecast. Deixa eu clicar aqui. Bom, ele pede para confirmar o endereço da casa, né? E depois vai para essa página aqui, ó. Tá certo? Procurando dispositivo. E aí, vamos aguardar até ele encontrar. Então, rapaziada, ele já encontrou, ó, Chromecast encontrado. Gostaria de configurar esse dispositivo. Vamos clicar em próximo, ok? Permissão da câmera para ler o código do QR Code. Você vai ler o código, sim. Aí você vai dar permissão e você vai colocar aqui, ó, a câmera do seu celular para cá, tá certo? E aí, conectando ao Chromecast. Aí não tem problema, tá, rapaziada? Aí já vai começar a conectar, ó. Entendeu? Mesma coisa. E todo o processo que a gente vai fazer vai ser pelo aparelhozinho aqui do celular, tá? Que é o Google Home. E aqui é o e-mail. Lembrando que esse e-mail aqui que eu tô utilizando é o e-mail exclusivo para a TV, tá certo? E vou aceitar os termos, vou escolher aqui onde é que ele vai ficar e vou dar próximo. Aqui é o nome do dispositivo que eu vou estar utilizando. Ou seja, você pode estar botando um nome para o seu Google Home, tá? Para o seu Google TV, na verdade. Eu vou colocar aqui Google TV. E vou dar um próximo. Pronto. Próximo aqui é minha rede Wi-Fi. Eu vou dar próximo e vou colocar a senha da minha rede Wi-Fi. Conectando aqui, tá? Com a TV, tá certo? Então vamos aguardar. Conectou, tá certo? Então, siga as instruções no app Google Home. Então, vou voltar aqui, tá? Ó, faça o login com a sua conta do Google e blá, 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 blá. Vou conectar em próximo. Já está fazendo login. É tudo automaticamente. Você não precisa fazer mais nada, tá certo? E aí, vocês aguardam. Ele pediu confirmação. Coloquei minha digital ali para confirmar. Para fazer o login, tá? Observe que o Google TV, de fato, não chegou no Brasil ainda, tá? Observe, tá? Tá carregando aqui, ó. E não mostra aquelas recomendações, aqueles anúncios que aparecem ali em cima, tá? Ou seja, não tá ainda disponível no Brasil, tá? Mas, de fato, isso aqui é o Google TV Home, tá? Ó. E aqui, ó, são os principais aplicativos, tá? Tem filmes e séries, só recomendações, coisa que a gente já conhece, tá? Aqui, ó, apps, ó, todos os meus aplicativos, tá? Lembrando que temos aqui tudo mais, tá? Que eu utilizo na minha TV normal. Aí, como eu tô sincronizando todos eles pra cá pelo e-mail, então tá tudo vindo pra cá, tá certo? Deixa eu ver mais coisa pra fazer. Biblioteca, como não chegou, como o Google TV não tá ainda disponível no Brasil, essa parte aqui não vai ficar disponível até então, beleza? A gente vai aguardar. Mas o que seria essa biblioteca? Eu vou mostrar você lá como tema normal, tá certo? Aqui, ó, você pode pesquisar, você pode estar utilizando o comando de voz aqui, tá? O comando de voz você fala por aqui, tá certo? Então, deixa eu mostrar vocês, deixa eu mostrar aqui vocês o perfil aqui, tá certo? Aqui, ó, mostra a conta, mostra as configurações, mostra a hora, as notificações fica tudo aqui, ó, tá certo? Mas vamos para as configurações, que eu tenho certeza que você está bem curioso. Aqui é a internet, conta e login, que é o e-mail, a privacidade. Você pode gerenciar tudo isso aqui, ó, os anúncios. Ó, gerencie as configurações de anúncio, por exemplo, redefine pelo dia de publicidade. Só que não tem nada ainda, tá? Poder a gente configurar isso. Pagamento, você pode estar colocando sim suas coisas para pagamentos aqui, caso você queira fazer uma compra diretamente da TV, algo desse tipo, enfim, tá? Segurança e restrições, acesso especial de apps, tá? Deixa eu ver aqui, permissões, pagamento, Google Assistente. Eu quero mostrar um detalhe aqui importante a vocês. Tela e som. Aqui, ó, mostra a tela e o som, tá? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, HDMI tá ativado, a resolução. Como é minha TV Full HD, é só 1080 por 720, tá? Ou seja, é 60 GHz, tá certo? Agora, se você tem uma 4K, vai funcionar tranquilamente, tá certo? Tá aqui, deixa eu voltar agora. App, aqui mostra os aplicativos. O sistema dela. Vamos para o sistema dela, que é bem interessante, tá? Aqui em sobre, você vai poder ver o seguinte, o nome que eu botei no meu dispositivo, eu posso alterar, tá, deixa eu voltar, mas eu não quero. O Android que eu estou utilizando é o Android 10, tá, é a versão mais recente que o Google TV tem, e ele vai receber sim a atualização para o 11, tá, rapaziada, ele vai receber sim, tá, porque já é uma coisa caminhada totalmente recente da Google, tá certo? Data e hora, idioma, você pode estar utilizando, mandar tudinho, mudar o ambiente, economia de energia, transmitir. Um detalhe importante, tudo que você tem no seu celular, você pode transmitir a partir desse íconezinho aqui, do seu celular para a TV, tá certo? Então, um detalhe importante aqui a vocês, tá?
Lembrando que ele também tem Bluetooth, tá, rapaz? Você pode estar adicionando qualquer dispositivo, Bluetooth, seja ele fone, microfone, qualquer coisa que seja Bluetooth, som de barra, alguma coisa desse tipo, você pode estar conectando sim, tá certo? Ele já vem tudo certo. E ele já vem com o controle já pareado, tá certo? O nível de bateria tá bom, tá? Ele mostra o nível de bateria se você desejar. Então é isso, tá? Agora deixa eu mostrar vocês. Deixa eu voltar aqui tudo de um. Pronto, deixa eu voltar aqui tudo. Pronto, voltei pra cá. Observe uma coisa, tá? Essa aqui é a tela do Google TV. Agora eu vou mostrar o Google TV de fato na minha TV, tá? Eu vou clicar nesse botãozinho aqui, tá? Que é um botãozinho que eu tenho aqui. Que ele pergunta se eu quero escolher qual daqui, tá? Vou botar Android TV Home. Pronto. Voltei pra cá. E observe uma coisa. Essas recomendações aqui, ó, tá? Pra mim já tá disponível porque eu estou utilizando um recurso que já foi do vídeo que eu falei anteriormente, que é para você assistir e fazer, tá certo? Então, ó, já tá funcionando aqui, ó, os recursos de anúncio, tá? Na qual ainda não tá disponível. Por que disso, Rubem? Porque o Google TV ainda não tá disponível oficialmente no Brasil, tá certo? Essa é a minha resposta, mas já tô com ele disponível aqui. Se você quiser fazer igual, só seguir lá o tutorial que eu recomendei no card, tá certo? E aí, viu como é fácil, viu como é simples fazer tudo isso, não tem problema nenhum, rapaziada. A única diferença é essa que eu mostrei aqui a vocês, que ela de fato não foi lançada ainda no Brasil, com aqueles anúnciozinhos bonitos e tal, beleza? Mas é só aguardar que ainda esse ano vai chegar assim a lá os padrão e esse recurso vai ser liberado para nós, tá? É o único problema que a Google não gosta de fato do Brasil, assim, tanto, né? Mas até daqui pra lá ela vai liberar assim, a gente tem que aguardar, beleza? Então, rapaziada, o vídeo foi esse. Se você tem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou estar respondendo, tá? Se eu não estiver respondendo, alguém vai responder e a gente vai ajudar. E talvez a sua dúvida pode ser um vídeo, sim, que eu posso trazer aqui pro canal, tá certo? Então, rapaziada, o vídeo foi esse. E até o próximo vídeo. É nóis!